Bom dia, gente. Tô aqui na rua, tá um calorão aqui. Hoje é sábado, dia 9 de janeiro, e eu tô iniciando esse vídeo, né? Na verdade, um vlog. E, gente, eu vou mostrar pra vocês que a minha casa hoje tá virada daquele jeito. Ontem eu estava doente, eu amanheci com muita dor nas minhas costas. Tudo indica que era problema no rim, né? Eu passei a noite com ventilador, eu não me tapei, e de madrugada meio que refrescou. E eu amanheci com uma dor insuportável nas minhas costas e com muita dificuldade, assim, para urinar. Então, com certeza era rim. E aí eu não consegui fazer nada durante o dia, sabe? Passei o dia me cuidando, né? Tomando chá, tomando remédio e com aquela dor insistente. Mas hoje eu amanheci, graças a Deus, um pouco melhor. Já 90%, digamos assim, que eu estou melhor. E então, vou mostrar para vocês que a minha casa virou daquele jeito. Ainda faltou água ontem, gente, em toda a minha cidade, bem dizer. Então, minha casa ficou assim, crítica. Uma porque eu tava doente, outra porque faltou água. Então, hoje o vídeo vai ser de faxina. Vou deixar minha casa cheirosa pro fim de semana. Então, já deixa like, se inscreve no canal e vem comigo. Gente, olha o estado que está essa bancada. Meu filho acabou de comer aqui, deixou isso aqui desse jeito. Olha, olha só. Pois é, a pia tá assim porque não tinha água, como eu falei pra vocês, então ficou desse estado. Minha sala também tá bem bagunçada, gente, hoje eu preciso pegar pesado aqui. Ó, o marido até dormiu aqui porque eu fiquei com medo de ligar ventilador de madrugada, então ele dormiu aqui e botou o ventiladorzinho dele aqui. Dá oi, nega. Dá oi, pessoal. O que que tem que fazer no vídeo? Deixar um like. Então, gente, ó, a sala também tá uma zona. O banheiro também está o ó do borogodó. Tenebroso. Eu não vou nem mostrar o quarto das crianças, tá? Porque eu não sei se vai dar tempo de eu arrumar ele hoje. Então, não adianta eu mostrar pra vocês e não poder fazer. Então, bora começar aqui pela cozinha, porque a cozinha tem que estar limpa, porque é a entrada da casa. A gente usa mais aqui nos fundos pra entrar e sair. Se chega alguém aqui em casa também é por aqui, então a cozinha eu gosto sempre de manter ela mais organizada. Então, vou enfrentar essa pia aqui agora, né? Porque já tá me dando nojo isso. E é isso, gente. Então, vamos lá. Gente, acabei de preparar aqui o meu chá. Ó, eu achei que tava gravando, mas não tava. A mãe me deu um cavalinha. E aí eu coloco aqui, ó. E agora eu vou deixar curtir. Tá bem quente, aí depois eu vou tomando ao longo do dia, tá? Isso aqui é ótimo pra infecção urinária, pra pessoa desinchar, pra muita coisa. Então, enquanto eu vou lavar a louça, eu vou deixar ele aqui curtindo. Aqui então, vou lavar a louça. E eu tava olhando aqui, gente, depois eu tenho que lavar essa janela também, porque pega muito pó aqui, sabe, gente? Então acaba sujando muito de pó, empoeirando muitas aberturas aqui dessa casa. Então, logo mais depois, acho que à tarde eu vou pegar, vou aproveitar que não vai estar batendo sol, vou lavar essas janelas por fora. Só pra dizer pra vocês que tá precisando, depois eu vou fazer isso aí. Então, bora limpar essa louça aqui.
Gente, já tá mais ou menos tudo organizado. Ó, já lavei toda a louça. Só que agora é meio-dia, então eu não sei se eu vou fazer comida ou se a gente vai comprar pronto. Vou deixar para finalizar a cozinha na parte da tarde, né? Ficar tudo limpinho. Mas já deu aquela cara de. Já deu uma melhorada, né? Pelo menos não tá aquela bagunça, aquela zona toda. Gente, a pessoa rebolou aqui, como diz aqui os gaúchos, né? Mas a cozinha ficou limpíssima, chão brilhando. Brilhando não, porque esse piso aqui é opaco, né? Mas limpo. Ó, já sequei toda aquela louça, lavei mais uma loucinha agora. E finalizei a cozinha, gente. Finalizei. Ali tem um balde, tá? Nós estamos gravando um vídeo que vai daqui uns dias pro canal, depois vocês vão entender. Lá no cantinho tem umas costuras que eu tenho que fazer, então. Ignorem, eu não tenho sala de costura, então fica ali. Então ficou tudo limpo, tudo limpo aqui na cozinha. Lavei o banheiro, né? Limpei a sala. Só meu quarto que ainda não peguei, gente. Hoje aqui fez muito calor e eu tô assim que me dói muito as pernas. Então eu não posso também exagerar. Então eu limpei aqui. Limpei aqui o chão da sala, tiramos o tapete, ó. Já tirei o pó das mesinhas aqui do rack. Só falta organizar esse sofá aqui. Tem alguma menininha que já tomou banho, já botou pijama. Eu E tenho que. o Superman invadiram três aqui no meu mundo. Aí falta organizar esse sofá que eu ainda nem cheguei aqui, gente. Ai, tá muito cansativo esse dia. Sério, que não tá fácil, não. Calor não deixa a gente. Agora começando a refrescar. Mais pra noite que eu vou conseguir concluir meu serviço, tá? Aqui o banheiro, deixa eu mostrar. Ó, já lavei chão, lavamos o box ali. Aqui tá tudo. Falta só limpar a pia, o vaso e organizar aqui o banheiro. Mas o chão e o box já tá ali. Agora eu vou parar um pouquinho a limpeza aqui. Mais tarde eu continuo, mas aí eu não vou gravar para vocês, tá? A gente vai fazer um armarinho para colocar aqui do lado e eu quero embutir essa fruteira dentro, tá? Então eu vou fazendo e vou mostrando para vocês passo a passo como vai ficando. Depois vocês vão entender melhor, tá? Gente, a gente já mudou, ia fazer um projeto, mudamos totalmente o projeto. A gente ia fazer estilo um nicho grandão com a fruteira dentro, né? Só embutir a fruteira. Agora a gente vai mudar tudo. Agora a gente vai fazer estilo uma fruteira mesmo, sabe? A gente arrancou as cestinhas da fruteira e vamos tirar aquela parte branca lá. Como é que vai ser? Você bem estilo uma fruteira, né? É. Aqui vai a cestinha, ó. Transforma. É, vai ficar bem bonito. Só que faço maior. É, porque eu preciso de uma bancadinha em cima. É isso aí.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. Even if you're gone, I will remember. All I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Ó, gente, a gente colocou rodinha, que fica mais fácil de puxar pra limpar, né? Eu acho que ficou ótimo, perfeito. Comenta aí o que vocês acharam da minha nova fruteira. Eu queria muito um apoio para poder botar o meu porta-talher. Eu vou pegar ele ali e já vou colocar para vocês verem. Ó, gente, eu precisava muito de um apoio aqui, deixa eu encostar no fogão, pra poder colocar esses porta-utensílios aqui, porque fica mais à mão do fogão, né? Fica bem mais prático, porque ele tava ali em cima, ó, e ali ficava muito fora de rumo, sabe? Então, ficava ruim. Então, aqui ficou bem melhor, né? Então, já coloquei o outro aqui do lado também, que é o de madeira. Fica todas as colheres aqui, bem do ladinho do fogão, né? Então, acho que ficou super bom, gente. Maravilhoso. Amei. Agora, depois eu vou dar uma limpada ali. E aí, vou dar uma afastada ali naqueles vidros. Gente, já coloquei ali uns limão, umas maçãs. Batata inglesa, umas cebolas, que eu tinha na geladeira lá, eu já dividi e botei um pouco aqui, né? E assim que for acabando, a gente vai repondo. Então é isso, gente. Já arrumei lá em cima também, ó. Separei mais as latinhas, já arrumei minha peperônia mais bonita, assim, mais pro lado. Eu acho que ficou muito bom. Gente, olha como essa peperônia tá vindo galinhos novos. Dá uma olhada. Eu andei podando ela.
E ela deu uma renovada, sabe? Que ela tava muito feia. Tava muito feia. Ainda tem um galinho morto aqui, ó. Deu. Então eu dei uma podada e ela deu uma baita de uma renovada, sabe? Deixa eu abrir mais aqui ela. Ela se enrola tudo. Então é isso, gente. Amei esse novo cantinho aqui. Comenta aqui o que vocês acharam. Deletem isso aqui, porque isso aqui que tava na fruteira antiga. Eu já vou arrumar um lugar pra isso. Então, olha só. Amei. Bom, gente, agora já é de noite, né? O marido foi lá no mercado, trouxe duas pizzas pra nós fazer. Então, agora a gente vai jantar e depois eu venho me despedir de vocês, tá bom? Bom, gente, hoje é dia seguinte, é domingo. E eu vim aqui agora pra finalizar o vídeo. Eu falei que ia finalizar de ontem, depois da janta, depois da pizza, na verdade. Mas a gente foi assistir TV e acabei não finalizando. Agora eu mostrei pra vocês aí o marido gravando lá, ele tá fazendo almoço, já tá gravando tudo pra vocês aí, então o próximo vídeo não percam, tá? Vai ter marido na cozinha. Então não esqueça de deixar o like, de se inscrever aqui no canal, se você não é inscrito, vem fazer parte da família, me siga no Instagram. E é isso, meus amores, espero muito que tenham gostado do vídeo, tá? Fiz com todo amor, com todo carinho pra vocês, não esqueça de comentar bastante e de compartilhar o vídeo pra pelo menos duas pessoas pro canal crescer. Super beijo, fique com Deus e tchau!